Você peidou feio agora, hein, seu? Sem isso, eu quero deitar. Não dá espaço, vai pra lá. Vai pra lá. Corta, porra. É mito.
Salame. Eu vou querer todinho. Todinho com bisnaguinha com salame. Só um golzinho. Rodrigão, só mais um. Só mais um. Tem que comer dois. E a mãe disse a mesma coisa. Santos tá perdendo? Não, é de mentira. Ufa! Contra quem ele joga hoje? Havaí. Aff, jogo. Jogo fácil. Aí o Santos vai pra primeiro. Jogo fácil. E se ganhar. Se não ganhar, não ganhou.